e passou. E vai lá, PDI, que abre depois do terceiro e quarto lugar. Meu Deus do céu, que corrida é essa? E já vai perder o Brinca Gol. E vai Carlos Eduardo, já vai abrir a pura da floresta. Pela perna do S ali. Carlos Eduardo, na frente, o 317, seguido por 614, ele, Pedro Henrique. E eles vão abrindo os demais. E ele vem, olha ali, o homem vem na sua máquina, CRO. Segurou bonito aqui, chama no freio, sua máquina, CRM. Carlos Eduardo. A briga é boa, a briga é boa. Chegou na curva, chegou na curva. E vem pra cima, ele vem pra cima. Ele vem pra cima, passou o primeiro, cai do Eduardo. E o Pedro Henrique vai na cola. Thank you.
Sete quedas.